Olá! O seu cãozinho está fazendo xixi e cocô por todo lado, não está fazendo no tapetinho e você não sabe o que fazer? Pois é, o cãozinho para ele todo lugar é lugar, para ele está certo. Mas a partir do momento que você conhecer a metodologia correta para que ele venha estar correspondendo àquilo que você espera dele, tudo vai mudar. Porque na psicologia canina qualquer detalhezinho influencia no comportamento do seu cãozinho. Pois se você não conhece a comunicação canina, basta um olhar para que você possa estar recompensando ele com um bom comportamento ou um mal, reforçando um mau comportamento. Mas a partir do momento que tu entender um pouquinho da psicologia canina, tudo vai mudar. Basta você buscar mais conhecimento com quem entende e está assistindo esses vídeos para que você esteja mais a par e tendo conhecimento melhor daquilo que você tem que fazer para com o seu cãozinho para realmente corresponder àquele desejo que você tanto espera dele. Valeu, pessoal. Dá um like no vídeo aí. Comenta. Se tiver alguma dúvida, é só deixar nos comentários ali que eu vou estar respondendo para vocês, tá? Muito obrigado e agradeço vocês pela atenção. Valeu, um abraço, sucesso a todos.